Então, mais uma vez estamos aqui. Nós vamos mostrar para vocês agora como fazer o conserto dessa TV de plasma, uma TV antiga da Philips. O modelo dela é 42PF9630, né? Uma Ambilight da Philips. Então nós vamos mostrar o defeito e vocês vão acompanhar do início ao fim o conserto dela. Como consertar, testar, fazer análise, como testar os seis do buffer, né? Vamos consertar a placa Y. Então, vocês vão ver todo o passo a passo de como é um conserto de uma TV de plasma, né? Que é mais complicada do que a de LCD, do que a TV de LED. Mas a gente vai estar no passo a passo, medindo as tensões e fazer uma análise, né, de como é o defeito. Porque essa TV aqui, o defeito dessa TV aqui, por enquanto, como eu não abri, eu não sei o defeito. Ela pode ser a placa Y e a buffer. Mas geralmente o defeito dessa TV, ela liga o LED azulzinho, depois ela vai pro vermelho e pisca 10, 11, 12 ou 13 vezes, tá? Esse código de erro da Philips aqui, se a gente for olhar no manual, ele fala que seria fonte, placa Y, placa buffer, né? Up ou down, tá? Então tem... A própria TV, ela vai falar o código de defeito. Quando ele não pisca aqui, na fonte dessa TV vai ter um LED. Quando você liga, ele fica verdinho. E após ela se ligar, que arma os dois relés que tem na fonte, e ela se desligar, aí ela vai começar a piscar lá dentro, na fonte, que vai piscar 11, 12 ou 13 vezes. E aí a gente sabe que a placa Y SUS, buffer, que está ruim. Tá? Então, geralmente, o técnico é acostumado com TVs tradicionais, a TV de TRC, ele já vai logo querer trocar a fonte, achando que a fonte está com defeito, porque ela arma os relés e depois ela desliga, né? Ela liga, desliga, e ele já vai em cima da fonte, tá? Então essa fonte aqui, se ela ligar, não está com defeito, tá? Essa fonte aqui, difícil de queimar, né? Parou de funcionar, ligou, desligou, não é fonte, é placa Y e buffer, ok? E nós vamos ver isso aqui.